Programa Mais Saúde de hoje, nessa nova temporada, como vocês estão vendo, com várias externas, um momento novo. Hoje eu vim visitar a doutora Deise Minhoto, que é terapeuta ocupacional, porque nós vamos discutir um pouco as doenças da modernidade e suas repercussões. Deise, obrigada mais uma vez pela sua disponibilidade. Explica um pouquinho para os nossos telespectadores, Deise, o que que faz uma terapeuta ocupacional? Primeiramente, eu tenho o maior prazer em estar aqui conversando com o seu público, né, Gisela? Você sabe que a gente gosta de estar esclarecendo algumas coisas que podem ser úteis para o seu público todo. Bom, o que faz uma terapia ocupacional? A terapia ocupacional, ela se preocupa com aspectos físicos, emocionais, né? E dentro disso, ela coloca novamente o indivíduo que por algum motivo sofreu alguma alteração no seu curso de vida, na área de trabalho, ela tenta colocar, reinserir esse indivíduo no seu trabalho, depois de qualquer tipo de fratura, inflamações e deformidades, ela tenta colocar o indivíduo de novo no seu local de trabalho. O que que hoje você está encontrando no seu consultório, Deise, com toda essa modernidade? Porque tem muita coisa boa que vem ao nosso auxílio, né, no dia a dia, mas às vezes é uma faca de dois gumes, né? O que existe hoje dentro da especialidade da mão, a gente sabe que a mão é um componente do organismo de grande delicadeza, né? Apesar da mão ser forte, ela ter tolerância a trabalhos pesados, ela também tem uma delicadeza, né? E ela foi preparada para algumas funções e não para outras que hoje aparecem. Então, muitas profissões hoje novas, né, modernas, exigem uma condição da mão pela qual ela não foi preparada. Por exemplo? Tá? Por exemplo, o uso do celular, né? O uso do celular. O celular, normalmente, os jovens, principalmente, costumam usar o celular acionando com os polegares, exclusivamente, né? Uhum. A mão, ela é um conjunto de movimentos, tá? Então, todos os dedos auxiliam nos movimentos das mãos. E à medida que você bloqueia parte da mão e usa somente os polegares, você está bloqueando o resto e criando retrações, inflamações, tanto na parte anatômica que está, né, bloqueada, como na que está com sobreuso. Então você tira o uso da mão como um todo, como um equilíbrio, e você passa a usar apenas parte dela. Você sobrecarrega essa parte da mão que você está usando mais. Então, seriam os polegares no caso de um celular. Esse é um exemplo. E o celular básico hoje, ele é de uso indiscriminado e de todas as idades, de, né? De todas as idades. Inclusive, as crianças já aprenderam, né, a usar o celular com muita, muita facilidade e muita persistência. Então, o problema é alguém que fique muito tempo nessa atividade, né? Porque se ela ficar 10 minutos, 15 minutos e depois mudar a atividade da mão, uma atividade corporal, isso não vai ter alteração, o organismo absorve bem isso, tal, e se recompõe. Mas à medida que você permanece naquela função, você vai criando inflamações sobre uso. Né? Os tendões são estruturas bastante fortes, mas que têm um limite. Né? Ele precisa se realimentar dentro do processo fisiológico e isso deixa de acontecer. E eu aprendi com a doutora Deise Minhoto que o dedão é 85% da mão, né, Deise? Pouco menos. A gente for pensar, a gente tem 10, 20, 30, 40. E restam 60 aqui e mais. Quase que ela é total, né? A gente tem um polegar que a gente chama de antemão, quer dizer, uma outra mão. Temos esta mão e uma antemão, que é aqui,
se antepõe ao resto das Sim. mãos. Então, é, o, a mão precisa trabalhar em harmonia. Tá. Muitas vezes você tem uma pequena estrutura com um machucado, uma unha, uma articulaçãozinha, você já vai sentir isso na sua mão toda. Verdade. Porque a mão funciona como uma luva. Se você tem um furinho, parte da luva, ela é uma luva alterada. Então, a mão é isto. E a gente precisa cuidar bem dela. E, gente, eu que tive um problema com o meu dedão aqui, entendi. Aliás, eu tive com um dedão, primeiro o direito e depois o esquerdo. É. E vou dizer uma coisa para vocês. Nunca imaginei que se usasse tanto essa parte da mão. Mas, Deise, nós estamos agora numa academia. Eu quero, inclusive, apresentar o professor Henrique, que é o meu personal trainer, que ele vai dar umas dicas, né, uhum. de como as pessoas têm que começar a se alongar e não ficar tanto tempo parado numa mesma postura, né? Como você mesmo disse, okay. o celular e a cervical vai embora. Mas vamos dar um pulinho lá na Academia Concept, onde... gentilmente nos cedeu o espaço e o professor Henrique vai mostrar alguns exercícios bem interessantes para vocês. Vamos falar um pouquinho então hoje sobre alongamento, né? A importância do alongamento no trabalho, depois do dia a dia, que você ficou sentado na mesa, trabalhou horas naquela posição. Então, cervical, punho, dedos, até ombro e costas. Com essa mão vai segurar do lado de cá da sua cabeça e vai puxar sem levantar o seu ombro. Puxa a sua cabeça para lá. Aí. Basta 30 segundos, segurou na posição, não precisa ter muita força e já vai sentir um alívio na musculatura lateral do pescoço. Depois desse alongamento, podemos seguir com as duas mãos atrás da cabeça e vai puxar o queixo em direção ao colo para poder alongar a parte crítica da cervical, aonde mais tem a dor. Também mais 30 segundos está suficiente. Vou pedir para a doutora agora não usar as mãos e só olhar para cima. Já vai alongar toda a musculatura do pescoço. Eu peço para não forçar com a mão porque essa região é delicada. Então só olhar para cima já vai dar um bom alongamento. Também seria interessante fazer, já não é alongamento, sim uma movimentação, olhar para o lado direito e esquerdo, direito e esquerdo, pelo menos umas 10 vezes para cada lado para lubrificar a articulação do seu pescoço. Seguindo aqui quem fica trabalhando a tarde inteira e tá, às vezes com incômodo nos punhos, dedos, cotovelo e ombro, e começa a alongar os flexores dos dedos, envolvendo o dedão com a outra mão, isso, vai alongar toda essa cadeia aqui, 30 segundos está suficiente, vai fazer para um lado e para o outro, vai alongar agora os extensores, nesse aqui um pouco de cuidado, o punho é sensível, se puxar com força vai sentir muita dor, para dar uma ajudada a lubrificar o seu punho, entrelaça os dedos e rotaciona dessa forma, para soltar um pouquinho a articulação, lubrificar, porque essa articulação vai ser utilizada o dia inteiro, né? Continua entrelaçado, abre o cotovelo, deixa os dedos e puxa para fora. Tensiona um pouquinho o nó do dedo com o nó do dedo e dá uma soltadinha, assim, ó, para aliviar a tensão dos dedos. E o último que eu gostaria de fazer, estende para mim as duas mãos aqui, abre os dedos, deixa o dedão para cima. Vai abrir. Quando chegar aqui, ó, se você tiver encurtado e com incômodo, você vai sentir aqui logo no dedão, um incômodo no dedão, percorrendo toda essa linha aqui, ó. Esse alongamento é bom você manter para poder alongar o seu bíceps e todo o seu dedão, que é muito importante. O alongamento a gente vai fazer aqui segurando nesse ferro, mas para você que está em casa pode utilizar o batente da porta, segurar com uma mão e alongar lá atrás. Soltando o seu quadril, vai alongar um lado primeiro, dobra os dois joelhos. O outro lado, lado esquerdo. Com as duas mãos vai abraçar atrás do joelho, abaixa a cabeça. E agora o detalhe, desceu, pega essa parte aqui ó, e empurra lá para cima, como se fosse uma curvinha. Vai alongar toda essa região das suas costas, vai dar um grande alívio. Então, recomendo sempre, foi fazer exercício físico, alongamento e aquecimento. Aliás, para acordar de manhã, para ir trabalhar, acordou, espreguiça, alonga, depois faz os movimentos com a perna, movimentos de rotação com o braço,
rotação com a cabeça, isso é alongar e aquecer, né? Acordou, abraçou a perna, está alongando. Estendeu, flexionou várias vezes, está aquecendo. Aí você vai estar preparado para ter um dia de trabalho com muito mais qualidade. Então nós vimos, né, como é importante o alongamento e o alongamento antes das tarefas, né? Então, Deise, por exemplo, eu sei que no segundo bloco nós estaremos mostrando principalmente para as nossas donas de casa tarefas que poderemos minimizar os impactos, mas é sempre bom, quando for começar a fazer alguma atividade, esse alongamento. Então, por exemplo, eu vou começar a trabalhar num computador, numa digitação, preciso estar alongando os dedos. Sim, você deve alongar inclusive a cervical, né? Porque a cervical é uma região do corpo que sofre bastante, ela é de sustentação, né? E de tensão. Então, é uma região que precisa ser trabalhada, alongada. É, os membros superiores, inclusive até a ponta dos dedos, isso com frequência. E o que se recomenda dentro de um trabalho laboral, né, de uma empresa, é que você, a cada 2 horas, pare, se alongue, levante, dê uma volta e aí sente novamente e dê sequência ao trabalho. Isso faz parte da saúde do trabalhador. Inclusive, eu tenho uma dica muito boa, colocar um alerta para hidratação. Sim, e não só deixar aquela garrafinha na mesa. Você levanta, já aproveita, faz os alongamentos, né? Sim. E vai até a cozinha. Então, a cada 2 horas, isso seria o ideal. Exatamente. Levantar. Você não deixar as coisas muito de acesso próximo. Esse é o ideal. Esse então, é o ideal. Vá até lá e realize aí a função que tem que fazer. Aí você já se alongou, você já trabalhou um pouco. E bebeu. Água. E você sabe que é interessante, porque nós que também somos escritores, né? Sim. Você pega, tá naquele momento inspirado, mesmo que você coloque o despertador, você fala, mas já passaram 2 horas? Sim. Passa rápido, mas pare. Pare que vale a pena. Sabe que Santa Terezinha, nos escritos dela, a gente tem que... Ela era tão obediente a isso que quando tocava o sino de recolher, o que ela estava escrevendo, ela largava a caneta no meio da palavra. Acho que a gente podia ser um pouquinho que nem Santa Terezinha, né? E começar a ser mais obedientes e dóceis a algumas recomendações. Mas nós vamos rapidinho para um intervalo e voltamos já já com a doutora Deise Minhotto nos dando grandes dicas para nós que fazemos tantas atividades em casa e achamos que é tão habitual, mas com o passar do tempo isso pode nos criar lesões e restrições, né? E deformidades, às vezes irreversíveis, né, Deise? Então, voltamos já já. Olá, eu sou o Padre João Marcos da comunidade Canção Nova. Tenho a alegria de estar aqui diretamente de Roma, Basílica de São Pedro, para participar aí do programa, do quadro deste programa, Mais Saúde. Eu estou aqui para falar da importância de nós cuidarmos do nosso corpo, que é templo do Espírito Santo de Deus. Por que é importante nós cuidarmos do nosso físico? Porque quando eu cuido do meu físico, fazendo uma atividade física, me alimentando de forma correta, eu vou conseguir rezar melhor, eu vou conseguir servir melhor, eu vou conseguir viver melhor com os irmãos. Por isso é importante. Várias são as passagens bíblicas que nos ensinam e nos direcionam nesse sentido. Efésios capítulo 5, versículo 29 e seguinte, o livro de Provérbios, outras passagens também, 1 Coríntios 3, 15, 16, onde fala que nós somos templos do Espírito Santo de Deus. Por isso é importante, irmão e irmã, você cuidar da sua saúde física para que você possa viver bem também a sua vida espiritual e você possa, vivendo a sua vida espiritual, também se entregar a Deus, se entregar para os irmãos.
Deus abençoe você, Deus abençoe aí o programa, Deus abençoe esse trabalho, que nós possamos cada vez mais tomar consciência de que, de uma forma muito simples, somente tomando consciência de que nós precisamos aproveitar os alimentos que nós temos em casa e usar de uma forma correta, para que nós possamos cada vez mais viver bem a nossa vida, viver bem a nossa espiritualidade e amando a Deus em primeiro lugar. Deus abençoe e que cada vez mais você possa viver esta integralidade em Deus, nosso Senhor. Em nome do Pai, Filho e do Espírito Santo. Amém. E olha que interessante, falando de espiritualidade. A doutora Deise estava comentando que justamente desde a década de 90 já tem estudos mostrando que pessoas que executam tarefas, mas têm uma recompensa afetiva, como assim? Uma costureira que vê o seu trabalho feito, a pessoa recebendo esse trabalho, ela pode até estar pagando por ele, mas gostando, elogiando. Então, essa afetividade, como é importante nos relacionamentos, isso mostra que esse tipo de pessoa tem menos problemas em relação à articulação, a exercício de repetição. Muito interessante, né? Do que outros que estão isolados, exatamente, né, dentro das funções e não recebem essa recompensa afetiva, exato, somente a financeira. Exatamente. Um relojoeiro, por exemplo, está lá, sim, consertando o relógio, ele não vai conhecer a pessoa e fica ali, né? Naquele trabalho isolado e recebendo, sim, né, financeiramente por ele. Deise, agora vamos dar umas dicas bem bacanas para essas nossas donas de casa, porque nós mulheres, por conta dos famosos hormônios e principalmente depois da menopausa, nós acabamos tendo mais problemas articulares que os homens. Pois é, tem isso também. Deise, o que, que nós podemos fazer e alertar essas nossas telespectadoras? Como funciona, né? A função, como é que funciona? A nossa mão, realmente, ela é delicada, de estrutura frágil, mas ao mesmo tempo forte. E o que nós precisamos é preservá-las de funções que agridam, né? Por ter articulações pequenas, com um certo grau de força, elas são prejudicadas quando muito solicitadas. Então, o que a gente tem que fazer é poupar essas funções na mão e jogar para articulações maiores. Então, se poupa o polegar e se faz mais força com o punho. Se poupa bastante o punho e se faz mais força com o cotovelo. Por exemplo, uma descarga que você tem um botãozinho. Atualmente, as descargas todas têm o botão. Muitas vezes, você vai com o seu polegar, você sobrecarrega essa região. O que, que a gente pode fazer? Vamos a uma área maior da mão, que tem mais força, mais músculo, mais estrutura. E aí você faz esse movimento com uma área maior. O punho suporta muito mais. Tem ossos maiores, tem músculos maiores, é mais forte. Outra coisa, torcer roupa, né? Torcer, qualquer que seja a peça. Se você torce aqui, você está usando exclusivamente os dedos para fazer isso. Então, o que, que a gente pode? Como substituir? A gente pode jogar essa toalha, qualquer coisa que esteja torcendo, na torneira e torcer isto com os cotovelos. Então, eu vou bloquear aqui a força da mão e vou usar meus cotovelos. Cotovelo e ombro é muito mais forte e eu vou conseguir o mesmo efeito. Outra coisa, as maçanetas. As maçanetas exigem muita, muita força, maçaneta redonda, de polegar e de articulação pequena. Vamos ampliar essas maçanetas para que a gente use toda a mão. E aí, nisso, você está usando muito mais articulação forte. Outra coisa seriam as panelas. Como carregar panelas? Né? Você tem que carregar a panela com as duas mãos. Então, ela vai ser sustentada nos cotovelos. Esses músculos são bem mais fortes. A gente sabe disso. Porque se você sustentar a panela com uma mão só, ela vai concentrar a força toda a nível de dedos e polegar e não vai passar do punho. Então, temos que usar articulações maiores. Então, gente, parece brincadeira, mas quantas vezes por dia você puxa uma descarga? Quantas vezes por dia uma dona de casa torce roupa? Então,
é um desgaste que acontece. Então, nós temos que fazer uma poupança, porque eu sempre digo, Deise, que nós somos credores ou devedores de nós mesmos no futuro. Então, só para a gente também, como foi bem lembrado, toda dona de casa hoje tem um computador, né? Sim. Todo mundo hoje sabe mexer no computador. A posição das mãos é importante? É importante. Então, o que, que a gente tem? Como a gente tem que proteger mão, ela pode ficar sempre apoiada, né? Então, se você apoiar antebraço, isto aqui é antebraço, né? Uhum. O antebraço tem uma estrutura boa, forte, né? Musculatura boa e tal. E aí, ele vai dar a sustentação para você ter uma habilidade maior com a mão e não estressar a mão. Então, você não pode ficar com tudo solto. Você precisa de apoio. A mão precisa de um descanso. É exatamente assim. O mouse também, né? Que tem gente que fica com aquele mouse e o braço aqui, né? Exatamente. Jamais. Você apoie que você vai estar dando um descanso para sua mão. Ela vai trabalhar mais. Exato. Com mais facilidade, né? E sempre também na altura, né, Deise? O monitor. Visão, né? É. Os pés no chão. Paralelos. Joelho, os pés sempre apoiados no chão, joelhos em 90 graus, quadril em 90 graus, né? Uhum. E nada de despencar na cadeira, nada né? Nada de despencar, se possível, um reforço na lombar, né? Um apoiozinho na lombar, um travesseirinho, alguma coisa que possa te dar esse conforto. Tudo é visando o conforto, é poupando energia para você conseguir mais tempo de trabalho, né? Então, gente, né, são pequenos detalhes que fazem a qualidade de vida no futuro, né? Então, é por isso que eu queria muito ter feito essa pauta com você, Deise, que entende de mão como ninguém, né? Temos ainda alguns detalhes aqui. Olha que interessante, por exemplo, pessoas de mais idade vão entender o que eu estou falando. Muitas vezes escrever um lápis fino. Então, hoje nós temos, isso chama-se órtese. Essa é uma adaptação. Uma adaptação e, olha, de repente você se sente com mais conforto para escrever. E olha, tem muita novidade, né, Deise? Tem muita. Hoje, inclusive, o material empregado é muito mais adaptado ao organismo, tá? Esse material, por exemplo, ele é de silicone. E o que acontece com o silicone? Tá. O silicone, ele absorve a força que você aplica nele. Então, ele não te devolve a força. Muitas coisas que a gente faz um trabalho, você exerce uma força sobre eles, né? A força que eu estou fazendo aqui contra o lápis, ela está me devolvendo. E isso dá microtrauma. Então, isso vai durante anos, causando lesões, que se transformam em deformidades depois bem acentuadas. Então, o material também hoje está muito mais adaptado ao ser humano, né? A tecnologia avançou e a gente tem que usar isso. Com certeza. Certo? A gente tem que estar atenta a isso. Deise, eu lembro muito quando você falou sobre o problema de molas. Sim, sim. Então, exatamente esse princípio, né? Quando eu faço um exercício aqui, isso é silicone também e tal, ele absorve, né? Ele não está empurrando a minha mão de volta, ele está absorvendo aquilo que eu fiz, que é isso que eu quero, né? Quando eu parto para fazer um exercício com a mola, ele devolve a mesma força, ele está com a mesma força que eu apliquei aqui, ele está me devolvendo. E isso traumatiza. São pequenos traumas que vão se somando. Porque desde a gente vê muito fisiculturista, pessoas de academia, que hoje todas as pessoas que fazem uma atividade se acham atleta, né? Sim. E começam a ver que existe a possibilidade de fazer exercícios com as mãos. Isso de forma nenhuma seria o adequado. Isto desde que a pessoa tenha já uma musculatura exatamente muito preparada, né? Não tenha nenhum desequilíbrio nessa mão, não tenha nenhuma lesão. O que é muito difícil, né? Aí ela vai poder fazer. Um fisiculturista, ele vai poder fazer isto, mas ele vai ter que se alongar. Porque se ele esquecer do alongamento, é o que a gente vê na maioria dos fisiculturistas, né? São encurtados. Exato. Porque esquece do alongamento. Aham, alongamento das mãos. Então, tudo muito bem direcionado é possível. Isto aqui para uma dona de casa, jamais. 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 Porque vai, com certeza, lesionar muito mais. Tá certo. Tá?
Bom, Deise, eu estou assim, extremamente contente de termos feito essa pauta, porque eu queria muito, nesse momento que estamos falando de, enfim, dos problemas da modernidade, né? Sabemos que tem tanta coisa boa, né? Mas temos que nos adaptar e saber o limite do uso das coisas, né? Então, queria muito ter tido você, com esse prazer enorme de você estar aqui no programa do Mais Saúde. O que eu tenho para dizer é que a prevenção realmente ainda funciona muito, né? A parte terapêutica também lá vai ter o seu valor. Mas se você prevenir lesão, isso vai ficar muito melhor para o seu futuro, para a sua qualidade de vida, tá? E algumas coisas também ajudam a gente nessa questão, que seria um pouco de uso de órtese dentro do nosso trabalho. Você pode poupar articulação. Se você vai fazer uma atividade, você sabe que ela é estressante, agressiva, você pode usar órteses. E esses recursos são especiais e bastante eficientes, tá? Então, a minha dica seria cuidar-se, né, preventivamente, de uma forma consciente, entendendo por que está fazendo isso. Exato. Tá, programa Mais Saúde é isso. Nós nos despedimos deixando vocês. Um beijo grande e até a próxima. Mais Saúde.